centenas de argentinos participaram na noite de quinta-feira de um panelaço em bairros de classe média da Zona Norte de Buenos Aires. Os manifestantes, convocados através das redes sociais, protestavam contra a falta de segurança e a corrupção. Outra motivação para o protesto foi a aprovação na quinta-feira do aumento de impostos sobre as terras rurais na província de Buenos Aires, que possui a maior produção agrícola e pecuária do país. As restrições impostas à compra de dólares também entraram na lista de reclamações.